Pessoal, retomando aqui a nossa conversa de domingo, já que no passado, é, por conta de tudo aquilo que vocês sabem que aconteceu, os acontecimentos relativos ao habeas corpus em favor do presidente Lula, nós fizemos transmissões lá de Curitiba, né, de uma outra maneira, eu e o, o Pinheiro. Hoje nós estamos retomando, e daqui a pouco eu vou falar, eu sei que esse, esse assunto relativo ao habeas continua continua sendo centro das atenções aí de todo mundo, né? sempre das atenções da direita, da esquerda, da mídia golpista, da mídia de esquerda, enfim, daqui a pouco eu vou, vou falar disso, tanto do habeas corpus. Acontecimentos ali de bastidores, como também um desdobramento. Né? Do que aconteceu, o balanço do que aconteceu posteriormente em decorrência da interpretação da Obescote. Daqui a pouquinho nós vamos, vamos falar sobre isso. Mas, como sempre, peço a vocês que digam se o som está chegando bem, se o vídeo está bom, né? o som, se houver algum ajuste é importante que vocês nos digam né, se vocês estão recebendo bem o áudio aí, tá? Assim como quero muito saber de que cidade né, vocês estão falando. Se você for do Rio de Janeiro, eu peço que você diga o bairro né, de onde você está nos assistindo. Né? E a velha história de centro, né? Vamos curtir, compartilhar, comentar, convidar os amigos para ampliarmos e qualificarmos aqui a nossa a nossa rede de diálogos a nossa a nossa rede de conversa. Tá? Como é que está aí, Renan? como é que está chegando o som aí? É, áudio, que tá áudio ruim, Só é? é. então, Vamos tentar resolver, então por aqui, tá? Vocês continuem nos informando em relação ao Itiva e ao Águas. Alguma coisa aqui. Aqui eu tirei realmente. Bom, pessoal, estou usando os microfone desse tamanho aqui. Vamos ver se. Se com isso melhora aí a recepção de áudio aí para vocês, tá? Então é importante que vocês, que vocês nos informem é, se o áudio agora melhorou, tá bom? tá Tem alguma notícia aí, Renan, já depois que eu peguei o microfone? Teve uns três agora sim. Agora sim? Tá. Bom, vamos ver se isso se, se, se confirma ficar segurando ele Não, ele é, tem que segurar. Tá, eu vou ficar segurando esse troço aqui. Vamos lá, pessoal. É, obviamente eu não poderia deixar de comentar é, o final da Copa do Mundo, né? Hoje tivemos o último jogo. A França foi campeã, né, no jogo. Jogo até bom, né? Mas primeiramente eu confesso a vocês que até o futebol... Eu, eu já fui muito mais... Apegado ao futebol do que eu... Do que eu sou hoje... Né? É, provavelmente... Eu tenho que reconhecer... Provavelmente... É saudosismo... Provavelmente é... É apego... A um passado no futebol... Que não retorna mais... Né? Então eu estou aqui... Humildemente reconhecendo isso... Mas eu, eu gostava mais de futebol... É, mesmo da seleção, quando eu percebia, quando nós percebíamos que os jogadores estavam lá para ganhar, né? É, os jogadores estavam lá, choravam e riam por conta da derrota e da vitória, né? E nós vimos sinceridade naquilo. Não foi à toa que Nelson Rodrigues cunhou a expressão, é, apropriada inclusive, né?, de que a seleção era a pátria em chuteiras, né? Porque esse era o sentimento do povo. Esse era o sentimento dos jogadores. Né? É, a seleção quando entrava em campo era a pátria que estava entrando em campo. Ou sinceramente eu vejo esses, esses jogadores, boa parte deles, pelo menos os daqui do Brasil, a maior parte eu não conheci, nunca tinha ouvido falar. Né? Boa parte deles é, não era ídolo aqui, nunca foi ídolo aqui no Brasil jogou jogou muito pouco aqui né e com poucos anos de idade com 21, 22 anos de idade já são multimilionários né? é, enfim então sinceramente esse futebol de hoje né? eu reconheço que ainda há craques né a cada ano a cada Copa surgem novas vocações aí de craque mas sinceramente não é aquilo que me empolgava né, no, no passado. Mesma torcida, mesmo a torcida, né, mesma torcida, já não é a torcida de antigamente. Até porque os estádios se elitizaram, viraram arenas, o ultra-neoliberalismo tomou conta do futebol né, esse, essa, esse sentimento mercenário em relação. O futebol virou uma mercadoria como outra qualquer. Mercadoria lucrativa. Né, é, é, tratado como uma mercadoria que tem que dar lucros. Então isso efetivamente afasta a paixão, afasta a empolgação, né? É... Enfim, agora eu tenho que saudar no caso da França a, a, não só a qualidade do futebol da França é uma boa seleção, mas a França ao contrário do que os fascistas franceses diziam e dizem Quero ver se vão continuar dizendo, dizendo que essa seleção não representava o país. É, e, e os fascistas diziam isso não pela qualidade do futebol, mas pela multiplicidade étnica, né, pela, pela diversidade étnica da seleção francesa. Nós vimos que mais da metade do time francês é, é composta de jogadores negros, né, muitos deles. Filhos e netos de refugiados. Então, isso de fato é, é, é muito bonito. Né? É, isso tem que chamar a atenção. Tem certeza que os fascistas brasileiros, né, os bolsonaristas, é, não torceram pela seleção da França, não torceram por motivos racistas. Então, nós temos que ressaltar: eu apontei tantos defeitos ainda agora aqui. Em relação ao cenário do futebol mundial hoje, mas nós temos que saudar que o time campeão né, tenha essa variedade étnica, né, são grandes jogadores e não houve racismo na composição é, do time francês. Né? Então, que fique aí de lição, né, mostrando que é, quando qualquer. em qualquer dimensão, em qualquer esfera, é, se respeita a diversidade, se respeita o pluralismo, né? é, em que a realidade étnica né, ela esteja ali é, representada, e isso acaba também sendo sinônimo de qualidade. E eu me incluo também entre aqueles que ficaram dizendo que o time da Croácia é um time nazista, um time fascista. Acho até que os jogadores não têm nem consciência disso. Alguns torcedores é, que fizeram gestos, cantaram músicas é, que remetem, né? A, a sentimentos fascistas mas acho que isso foi isolado nós não, a Croácia apresentou também uma belíssima seleção acabou tendo inclusive é, o, o, um dos seus jogadores foi escolher o melhor jogador da Copa né? isso tem que ser ressaltado e a Croácia também é um país sofrido né? com o desmonte da antiga Yugoslávia né? com os embates étnicos né raciais né, que houve nos Balkans na década de 90, início dos anos 2000, eh, esses países também sofreram muito. A Croácia sofreu muito. Há jogadores ali também que são filhos, né, alguns deles até refugiados quando eram crianças. Então nós temos também que compreender eh, toda essa realidade que cerca né, esses países, o que, que acaba também eh, se expressando nos seus times de futebol nas suas seleções nacionais. Tá? Então fica aqui meu reconhecimento né, pelo time da França e fico muito contente de saber que esse time representou a variedade étnica do seu próprio país. Né? Não foi um time de brancos, né? foi um time é, multiétnico né? e que ganhou com, toda, com todo o merecimento a Copa do Mundo. Como é que está aí? Melhorou o som? Melhorou. Agora nós então. Bom, o som agora funciona bem né? é... Muita gente parabenizando aqui Concordando com a sua análise é... tem o Sebastião Lembrando, chamando a atenção De que Apesar dessa, de ser verdadeiro Em relação ao futebol Na periferia, inclusive da França A situação ainda é muito desigual Então tem um caminho ainda Não, a ser é percorrido é No Brasil e, e nesses países, estão lembrando aqui da Croácia e tal, e agora tão Já tem gente começando a perguntar aqui sobre o juiz eco de Curitiba. Já vamos falar. Já tudo. tem gente querendo saber aqui das outras coisas. Não, só para rematar na questão do futebol, é, é, é para mostrar que o racismo, a fora ser algo abjeto, injusto, ele é burro, né? Porque vamos imaginar que o, a, a, a Comissão Técnica Francesa fosse racista, a Federação Francesa... Se pautasse por valores racistas para convocar a seleção, provavelmente não seria campeão, porque há grandes jogadores, esse Pogba, né? Pô, isso é um cara um craque, pô. O Mbappé, que foi Mbappé, melhor... Mbappé, a revelação da Copa. Então, é, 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 além do mais, é burrice, né? Seria uma burrice se a França fosse composta por critérios raciais é, de, de branqueamento, né? Provavelmente não seria campeão. Então agora, obviamente, na França há racismo, há xenofobia, a extrema direita lá é forte, né? é eleitoralmente forte, sociologicamente forte. Então é verdade, o nosso nosso amigo tem toda a razão, mas eu estou apenas é, ressaltando o valor da seleção. Né? E como não ser racista, né? além de nos colocar no patamar humano superior, é um ato de inteligência também. Né? Que mais aí bom copa acho que é isso né é, acho só que espero foi... pessoal que na próxima transmissão eu não tem que ficar segurando esse troço aqui é... ó Maria Laura tá informando ah. que agora lá em Nova Friburgo tem uma banquinha de resistência que tá compartilhando os materiais aí ah do... bacana obrigado aí, Maria Laura seu. tem a Maria Conceição perguntando do Neymar e eu tô lembrando aqui também que o Galvão Bueno deu uma boa uma boa notícia para a gente, talvez essa tenha sido a última Copa dele. Parece que e aí o pessoal tá aqui lembrando, lembrando disso. Uhum. Olha, é... Neymar, Neymar, é um grande jogador, sem sombra de dúvida, mas está custando amadurecer. Né? Ele acabou, ele acabou saindo chamuscado dessa Copa. Primeiro espera-se do craque, né, que chame o jogo para si. O craque tem que assumir a responsabilidade. Sempre foi assim nas nossas seleções. Pelé, Garrincha, é, nos momentos aí mais difíceis, assumiam, né? A responsa Ronaldinho, embora não goste dele como figura humana, mas tem que reconhecer que foi um grande jogador, né? O fenômeno no caso, é, que assumiam, a, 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 assumiam a sua condição de craque e, e resolviam a parada, né? Garrincha em 62, sem Pelé, resolveu a parada. Jogou de ponta direita, jogou de centroavante, ferrou de falta, ferrou de canhota, ferrou de cabeça. E é isso que se cobra do craque, pelo menos aqui no Brasil. E nesse aspecto, o Neymar deixou muito a desejar. Afora as presepadas que ele faz. Né? Já está conhecido como caicai -cai. Ele é caçado mesmo, como todo craque é. Todo jogador habilidoso é caçado dentro de campo. Leva abordoado o tempo todo. Mas com seu estrionismo, com o com, com seu Caicai excessivo, e às vezes até ele recebeu a falta, às vezes ele até recebeu o pênalti, mas aquela é a velha história, né? Como ele é conhecido como Caicai, o juiz acaba não marcando né? na dúvida contra ele. Né? Então o Neymar vai ter ainda que provar que pode entrar para a galeria dos grandes jogadores brasileiros. Já foi a segunda Copa dele, né? fracassou nas duas. E o tempo está passando. Né? É, pode ser que ele entre para a galeria dos jogadores de, gr de, de grandes jogadores de clube. Né? Mas não se transforme no herói é, da seleção. Então vamos ver aí se o Neymar, depois dessa coisa, foi muito criticado, né? algumas críticas até injustas, mas boa parte delas justas. Né? Eu espero que ele aprenda com essas críticas a madureza e, e jogue futebol, né, e jogue futebol, coisa que deixou a desejar aí nessa, nessa Copa de 2018. Bom, pessoal, é, domingo, né, passado, nós tivemos aí a epopeia do habeas corpus que impetramos a favor do presidente Lula. Todos vocês já sabem, eu, os deputados Paulo Pimenta e Paulo Teixeira é, fomos autores de um habeas corpus que pedia duas coisas, basicamente duas duas nós fizemos dois pedidos importantes ali. Primeiro, obviamente, a soltura do presidente e o outro é, o outro pedido era era no sentido de que o presidente Lula pudesse ser entrevistado sabatinado é, pelos pelos canais de, da imprensa, né, da, da, da grande mídia, jornais, televisões, que inclusive já haviam requerido isso à juíza. Né? Se vocês estão com saudade da expressão, tá bom, vou utilizar em homenagem a você. A Juizeca Carolina Lebus. Depois, a, depois as associações botam mais notas colegiais contra mim, eu estou morrendo de medo. Mas... A juiz Eca sentou em cima. Ela não ela não resolvia é, os pedidos. Né? Então, nós fizemos esses dois pedidos. Tinha. Bom, vamos lá. Quando nós chegamos lá para cumprir a ordem, então, antes de mais nada, é preciso restabelecer a verdade. Alguns elementos do Ministério Público, né, de forma mentirosa, velhaca, né, como muitos deles são. É, estão dizendo que. Estão construindo a narrativa que nós estávamos combinado com o desembargador Favreto. Né? Quando nós chegamos à Superintendência de Curitiba, a ordem já havia sido concedida. Ela já estava no sistema do Tribunal Regional Federal da Quarta Região. Então, parem de mentir. Ganhe seu dinheiro honestamente. Né? Parem de ganhar auxílio-moradia. E não mintam quando derem informações. Então, a primeira coisa: o embargador Favreto estava de plantão. Ele era o único juiz competente para apreciar o habeas corpus, para apreciar qualquer questão relativa ao nosso pedido. Se a decisão dele estava correta ou incorreta, isso tinha que ser enfrentado pelos meios próprios e não da maneira criminosa como foi enfrentada. O que, é que nós vimos ali? A Polícia Federal, é, ela claramente mostrou que só obedece as ordens de Sérgio Moura, a Polícia Federal do Paraná. Né? É, nós temos combatido os desmandos, os crimes que a Lava Jato pratica, é, mas foi a primeira vez que nós, nós tivemos nas entranhas da Lava Jato. Nós entramos ali no, no território proibido. Né? A Lava Jato é um território à parte do ordenamento jurídico brasileiro. Ali são regras próprias, ali são leis próprias, a Constituição não vale nada ali, o Código de Processo Penal não vale nada, o Código de Processo Civil não vale nada, as leis não valem nada lá em Curitiba. Ficou claro para nós que se o Supremo Tribunal Federal der uma ordem mandando soltar o presidente Lula, os sabujos da Polícia Federal vão ligar antes para Sérgio Moro para perguntar se podem cumprir ou não. E se bobear, ele vai dizer para desobedecer. Né? Então isso é muito grave, isso é muito sério. Isso ficou claro lá em Curitiba. Claro. Claro, cristalino. Moro ligava para o delegado, delegado ligava para o Moro, né? como se ele fosse dono do processo, ele não tinha mais qualquer jurisdição sobre o processo. Estava de férias para agravar ainda mais a situação. Assim como Gebran Neto não tinha jurisdição nenhuma naquele momento no processo. Assim como o presidente